Fala galera, aqui é o Abut, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Soul.io, o joguinho de bolotas super gordonas e comilonas. Seguinte, cheguei já no level 27, velho, level 27, e liberei as skins de movimento super raras e maneironas. No último vídeo, liberei a primeira e a segunda, então o objetivo desse vídeo vai ser chegar no level 29 ou talvez também no 32 e liberar alguma próxima skin maneirona de movimento. Eu vou jogar com essa daqui, com o level 2, e vou escolher uma corzona maneirona para ela, que vai ser a cor verde. Eu ia jogar com a primeira, mas eu não tenho grana para comprar ela. Selecionou ela, bora dar um play e bora jogar. Só não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para receber todos os vídeos do canal. E me siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. Manda uma pergunta pra mim que eu tô respondendo todo mundo lá no Instagram. Deixa eu mudar a fonte. Dá pra comprar uma das últimas aqui, né? Essa daqui é maneirona, já gastei quase todo o meu dinheiro. Bora jogar e ficar gigantão. Tá começando mais uma partida no modo Battle Royale. E aquele modo maneirão que a gente precisa crescer rapidão. Pegar estrelinhas, pegar migalhinhas antes que os outros peguem, porque senão eles vão ficar gigantões e vão te eliminar rapidão. Ó, já tem um besta vindo atrás de mim, eu preciso correr dele. Sorte que veio um fantasminha e vai pegar ele. E eu preciso de sorte pra achar as estrelinhas. Cadê as estrelinhas? Não tem? Cadê? Cadê a sorte, Abut? Será que tem alguém menor que eu por aqui? Uma estrelinha! Corre e pega. Agora tem chance de achar outra. Sempre tem estrelinha perto da outra. Ah, esse cara aqui é melhor que uma estrelinha, hein? Ah, não. Não, cara, deixa eu te pegar. Não, não pega. É você meu, cara. Cara, eu preciso pegar esse cara. Eu preciso pegar esse cara. Vai. Vai, consegui. Nossa, vou crescer. Tô com chance de vencer, galera. Tô com chance de vencer porque eu fiquei gigantão muito rápido. Eu tenho que continuar esse ciclo. Tem que sair pegando sempre esses pequenininhos menor que eu e ir crescendo. Peguei outro, agora a barreira vai começar a vir e eu não posso ficar no meio dessa barreira vermelha, senão eu sou eliminado. Caraca, velho. Ó, galera, sempre usem a tag AB, igual no meu nome aqui. AB e o teu nome no jogo, porque se você usar a tag AB, você vai participar do clã B e vai conseguir jogar muito melhor, cara. Porque AB não mata B, então o teu jogo vai ficar muito mais massa. Usem sempre a tag AB em qualquer jogo. Então se você usa a tag AB, cara, comenta aqui embaixo como que é, como que fica o teu nome. Ou fica AB e o teu nome, então comente aqui embaixo. Caraca, eu tô gigantesco. Deixa eu vir atrás desse. Peguei ele que tá com a skin rara, hein. Peguei, boa demais. Ah, esse cara aqui, deixa eu fingir que eu não vou pegar ele. Vou fingir que eu não... Ah, seu besta. Ah não, velho, eu ia pegar o cara foi eliminado. Ah, esse cara aqui, tem que pegar esse cara aqui. Pega, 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 por favor, peguei! Nossa, fiquei gigantesco! Fiquei gigantesco! Mano, eu devo ser o maior da partida. Eu devo ser o maior da partida, caraca, tô muito gigantão. Agora só vamos tomar cuidado com os fantasmias, né? Porque os fantasmias sempre tentam pegar os maiorzão. E como eu tô maiorzão, o fantasminha vai tentar me pegar. Deixa eu vir aqui ver se tem alguém maior que eu. Tem uma estrelinha aqui. Ah, esse cara aqui deve ser o segundo maior, cara. Ah, não! Eliminei ele, velho. Eu prendi ele no... eu prendi ele na linha vermelha. Ele perdeu massa e eu consegui comer ele. Caraca. Vou vencer, vou vencer, vou vencer. Boa demais. Consegui vencer com 5 mil pontos e cheguei no level 28. Mano, eu quero jogar com uma skin clássica e uma skin que eu gosto muito. Essa skin brava aqui, comprei ela e vou jogar com essa cor mesmo. Bora jogar com a skin brava. Foi lá, vamos crescer, rapidão. Ó, já tem um cara maior que eu, achei uma estrelinha, corre e pega. Agora a gente procura uma estrelinha próxima. Aqui não vai ter mais, porque passou muita gente. Caraca, velho, comi outro. Tô dando sorte, vou vencer mais uma. Eu vou vencer mais uma partida, cara. Caraca, velho. Vamos ficar aqui na bordinha pra ver se acha... Não, esse cara tá maior que eu. Caraca, como que os caras crescem rápido? Olha o tanto de migalhinha. Vamos pegando aqui, vamos crescendo. Sai daqui, cara. Achei outra estrela. Peguei e tô gigantesco com 1.240 pontos. Já pega aqui. Calma aí, calma aí. 1.300 pontos. Pega aqui também. Deixa esse pequenininho pra lá, não vai dar em nada. Esse cara aqui dá massa. Pulou. Ah, seu espertão. Pula antes. Não. Aqui. Não, vou pegar esse cara. Ai, nossa, o cara tá maior que eu. Nossa, foge. Lascou. Eu não posso morrer, velho. Nossa, o cara tá maior que eu.
foge dele. Vou pegar aqui, vou pegar aqui. Pegar. Calma, calma. Será que eu tô maior que ele? Ah, eu não tô maior que ele, velho. Nossa, tá todo mundo do mesmo tamanho. Quem pegar esse cara, vem. Comi, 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 comi. Peguei esse também. Pega, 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 pega. Nossa, tem que pegar esse cara. Peguei também. Agora comi esse. Pega esse, pega esse, pega esse. Mano, cresci muito rápido. Eu tô sentindo que eu vou vencer mais uma partida. Boa demais. Cadê aquele gigantão que subiu ali? Eu tenho que pegar ele também, tá muito serelepo. Galera, vai deixando o like, deixa muito like nesse vídeo, ativa o sininho de notificações e se inscreva no canal se você não for inscrito. Comi esse cara aqui. Já tô com 3.500 pontos. Na última partida eu cheguei a 5.300. Vamos tentar bater o meu recorde. Esse cara aqui tá mais perto da borda, então a gente vai atrás dele. Mas ele vai pegar ali... E aí, meu amiguinho? Vai pegar aqui ou não? Melhor não vir atrás de mim, né? Eu tô preparado com as bombas pra te despistar. Pega, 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 pega. Vai, cara. Não! Peguei com... Ah! Boa demais! Vocês viram o que eu fiz? Eu tava do mesmo tamanho que ele. Fui lá, devorei um gigantinho, fiquei maior que ele e venci a partida. Ah, e você, amiguinho? 8 mil pontos, passei o recorde e vou comer esse daqui. E venci mais uma partida. Boa demais, velho, que legal. Cheguei no level 29? Quase cheguei no level 29. Vamos jogar mais uma partida. Vamos mudar a cor da minhoca raivosa ou eu compro outra? Olha que legal, essa gostei, comprei. E vamos jogar com a cor... Essa cor aqui, gostei. Bora lá! Bora lá, começando mais uma partida, agora com a nossa bolota zoiuda. Olha que zoiuda, cara. Vamos lá, vamos crescendo. Nossa, mas essa besta tá vindo atrás de mim aqui. Sai daqui! Sorte, sorte, sorte. Cadê as estrelinhas? Que lugar ruim que eu nasci, hein? Deixa eu pegar esse daqui e tentar achar uma estrelinha. Correndo rapidão. Achei uma estrelinha boa demais. Será que tem mais alguma aqui perto? Será que tem alguma estrelinha aqui perto? Não tem, mas já consegui crescer bem. E agora eu precisava achar alguma bolota pequenininha. E acabei achando uma maior que eu. Eu preciso crescer mais rápido. Nossa, aquele cara tá gigantesco. Nossa, come ele ali. Vamos atrás daquele fantasminha que ele tava menor que eu, hein? Vamos atrás daquele fantasminha ali. Nossa, cresci. Aqui, pega aqui, boa. 1.200 pontos. Cara, eu precisava tá maior. Eu precisava tá maior. Pega aqui então e vamos correndo. Eu cresci pouco, cara. Eu não tô grande o bastante. Ah, não, cara. O cara foi mais esperto que eu. O cara conseguiu ser mais esperto que eu. Nossa, ele tava do mesmo tamanho que eu. Foge, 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 foge. Não, por que ele veio atrás de mim? Tá todo mundo maior que eu. Esse aqui dá pra pegar, esse aqui dá pra pegar. Esse dá pra pegar, não. Nossa, tá todo mundo maior que eu. Peguei. Ah não, preciso fugir, preciso fugir. Foge, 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 boa. Caraca, que disputado. Come esse, nossa, caraca, eu sou... come esse, boa. Mano, ah não, olha o tamanho desse cara. Galera, fiquei em segundo lugar. Quase que eu venci. Mas não é sempre que a gente vence, né? Vamos ser sincero, cara. Esse jogo aqui é difícil. É bem difícil, cara. Mas é bem maneirão. Seguinte, liberei a terceira skin de movimento. Essa daqui, que custa 52 mil. Caraca, que skin, cara. Então, no próximo vídeo, eu vou comprar essa terceira skin rarona maneirona. Galera, muito obrigado por assistirem, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vem aqui embaixo, desce aqui embaixo, deixa o like. Se você não for inscrito, se inscreve no canal. E me segue no Instagram e me manda uma mensagem lá que eu vou responder, beleza? Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau!